Fala, pessoas da Hack Rutinha! Aqui quem fala é o Magic, dando continuidade ao jogo Digimon Adventure RPG. E no vídeo anterior nós demos início à nossa aventura. Mas Magic, por que que você está começando o vídeo no meio de uma batalha? É simples, porque depois daquele começo onde falamos com todo mundo, para você prosseguir na história é necessário que o Coromon esteja no level 10. E o meu Coromon está atualmente no level 9. Então ele está... falta pouco para ele ganhar level 10. Espero que esse Tsunomon dê nível 10 a ele. Então, para não perder muito tempo, eu resolvi chegar até o nível 9 e batalhar um pouquinho. E quando eu achasse que tivesse para ganhar nível 10, voltaria. Então vamos derrotar o Tsunomon e ver o que acontece de bonito, né? Os escolhidos venceram, sem experiência, obter 25. Ah não, meu Coromon não ganhou nível. Então, aproveitando para falar, sempre que vocês encontrarem no jogo essas quebras aqui digitais, algum efeito colateral vai causar. No caso, eu ganhei mais 10 pontos de HP. Eu poderia ter perdido HP, ter perdido MP, eu recuperei HP, poderia ter recuperado MP. E as quantidades também variam. Então tomem cuidado com isso quando vocês estiverem no começo do jogo ou numa área complicada. Isso pode ferrar muito, assim como se vocês estiverem à beira da morte, pode ajudar também. Bem, o vídeo de hoje não vai ser longo como foi o primeiro. Por que não, né? Eu tô mostrando essas lutas porque falta pouco pro meu Coromon par. Enquanto isso, a gente vai enrolando, né? Coromon level 10, então... depois de entrarmos na área do Kuagamon, o que será que vai acontecer? E antes disso... sim, os frames continuam aparecendo no canto. Eu segui o conselho do grande CCM437, mas eu acho que meu Fraps é muito antigo e não tinha as opções que ele havia falado, mas isso a gente verifica depois. Vamos dar continuidade à história. Temos que fugir! Rápido, vamos para baixo! Mas... por... ah não, não vou precisar salvar. Lá embaixo vai ter lugar para salvar. Temos que fugir! O monstro Kuagamon está vindo! Essa não! Não tem saída! Temos que encontrar outro caminho para fugir daquele Digimon! Ah, meu Deus! O Kuagamon nos encontrou! Não temos armas para afugentá-lo, o que vamos fazer? Pessoal, vamos lá, temos que lutar, temos que proteger nossos amigos. Foi para isso que nascemos. Beleza, já que vocês nasceram para proteger os amigos, então vamos proteger os amigos. Todo mundo atacando, porque não tenho como usar técnica. Mas o Kuagamon é muito forte. Pois é, Madkin, parece que o seu time não está nas melhores condições. Ah, eu não tenho o time completo ainda, então vamos atacar com quem eu tenho, né? É, 207. É isso que dá, né? O Digimon beber queria atacar um Digimon do nível campeão. Ah, que coisa. Os Digis escolhidos foram derrotados. Olhem, os Digimons estão machucados. Danemon, você está bem? Motimon, eu não consigo entender por que se sacrificou por mim. Tsunomon, acorde, por favor. Tokomon, fique calmo, está tudo bem agora. Pukamon, me protegeu, me desculpe por chamá-lo de esquisito. O quê? Eu não acredito, depois de tudo o que aconteceu, ele ainda pretende nos atacar. Eu tenho que ir. Não, Coromon, você está ferido. Esperamos por vocês desde que nascemos, esse é o nosso destino. Somos lutadores, é isso que temos que fazer. Lutaremos juntos para proteger todos vocês, mesmo que custe nossas vidas. Vamos rápido! Nossa, Madkin, eu lembro disso! Pois é. E é aqui que começa uma nostalgia da infância, né? Olha que beleza. Coromon Digivolve para Agumon!
Yokomon Digivolve para Piomon, Motimon Digivolve para Dentomon, Sunomon Digivolve para Gabumon, Tokomon Digivolve para Patamon, Pukamon Digivolve para Gomamon, Tanemon Digivolve para Palmon. E o Kogamon voltou. Agora sim que o nosso time está completo, vamos usar nossas técnicas. Bafo de pimenta, fogo azul, tiro de ar não dá, então a gente ataca normalmente. E espiral mágico. Parece que o Gabumon se foi. Madkin, faleceu. Os Digimons. Tá, vamos alterar aqui, colocar o Tentomon. Mas já que não dá pra fazer muita coisa, nós só vamos a Tocor. Madkin, eu só conheço o Digimon dublado, eu quero aprender mais coisas do original. Tipo o quê? Tipo os ataques. Então vamos usar Baby Flame, não podemos usar Petit Sanda, não podemos usar Yasha. Podemos usar. O Patamon morreu, então dá tempo de voltar. Trocar aqui para Palmon. Então vamos lá, Baby Flame, a gente ataca, usa Poison Ivy e Petit Fire. Não, na verdade é Magical Fire. Opa. Pronto, o Kogamon não pode mais se mover. Então vamos usar novamente Baby Flame, não podemos usar Ataca. Não podemos mais usar, porque a Palmon é muito boa, como eu falei no vídeo anterior. Logo o Kogamon volta a se mexer. Pronto, voltou. Então todo mundo ataca até que morram, né? Porque esse é o objetivo. É perder mesmo. É que o Magic só tá enrolando na batalha. Que coisa? Mais um derrotado. Opa! Palmon não aguenta o tranco. Temos ainda quem? Gomamon, olha que bonito. Dá pra usar o Marching Fish? Não dá. A gente só ataca e ataca. Não, Gomamon! Os escolhidos foram derrotados. Não é possível, o Kogamon levantou outra vez. Ele atingiu a beirada do penhasco. Vamos cair. Agora você poderá acessar o menu através da tecla S ou Z. Poderá alternar a ordem do seu time com as teclas Q e W. Descobri uma das funções desse aparelho, analisar esses seres quando aparecem. Então, Tentomon, Digimon, Rookie, Digimon Seichouki, do tipo inseto elétrico, tem uma couraça resistente a ataques físicos. Gabumon, não se sabe a verdadeira face desse Digimon, possui poderes congelantes. Gomamon, é muito lento para andar em terra, mas na água é um nadador rapidíssimo. Não possui muita força e sua habilidade é controlar peixes no oceano. Piomon, apesar de ter asas, não possui habilidade de voo muito bem, possui atributos de fogo e magia. Palmon, Palmons costumam ser meigas, possui atributos vegetais e uma habilidade que prende e suga os poderes do oponente. Patamon, um Digimon com pouca força física, sua habilidade é dilatar seu corpo para concentrar e disparar um tiro de ar comprimido. Agumon, tem forte senso de justiça, capacidade de suportar piores condições, sua habilidade é o bafo de pimenta. Bem, agora apertando o que mesmo? Apertando ESC ou Z? Era ESC ou Z? Era alguma coisa. Podemos aqui ver os nossos status, finalmente. Bem, então podemos ver a tela de itens, temos 12 disquetes, que recupera o nosso HP em 64, e o pendrive de 1 GB, que recupera 64 de MP. Podemos verificar as técnicas dos nossos Digimons, o nosso device, onde podemos ver algumas informações, mas não é de grande coisa. O que mais? Status. Bonito. Não vai ser muito útil. E o grupo no geral, né? Que por sinal, eu vou mexer nesse grupo é agora. Agumon. Seguido de Gabumon. Vou deixar só os melhores aqui. Os que parecem ser melhores. Porque
Palmon, Patamon e Gomamon são muito fracos. Tentomon também é fraco. Então quem vai segurar o time é Agumon, Gabumon e Piomon. E quando você usa, por exemplo, esse time, na hora que você termina de derrotar um inimigo, todos os Digimons ganham experiência. Então quem está na espera também upa. Pokémon e Motimon apareceram. E agora que a aventura começa mesmo, né? Pois é, Madkin. Bem, eu não sei quanto tempo está esse vídeo, já teve aquela enrolação toda e tal, fãs. Então eu vou dar uma olhada, qualquer coisa eu continuo, senão eu encerro. Mas de qualquer forma, eu vou terminar de mostrar a praia da Ilha Arquivo. Sim, o lugar que estamos se chama Ilha Arquivo. Ou Faito. Era isso? Não lembro se era assim. Você não ligou para o número errado, hein? Cabines telefônicas estranhas. O tempo agora é 90 horas, 80 minutos, 75 segundos. Ei, Magic, que tempo é esse? É um tempo doido de mundo, eu, hein? Lalara. A Terra está girando? Então por que vocês estão parados? Isso me lembra uma música do Raul Seixas. Para completar a ligação, responda. Quanto é a metade da raiz quadrada de 3.643.245 dividido por 1/4 do total calculado? É, Madkin, pra completar a ligação, por que você não responde? É porque o Madkin não tá afim de completar a ligação. E qual é a senha? Eu não sei qual é a senha. Bem, é isso, né? Isso aqui é uma fenda? É uma fenda digital. HP aumentado em 100 pontos. Bem, por aqui vamos prosseguir pelo jogo, mas infelizmente ainda não podemos. O grupo está cansado depois da batalha contra Kogamon. Vamos parar e descansar um pouco nesta área. Como esse jogo segue exatamente a história de Digimon Adventure, então vamos ter que cumprir exatamente com tudo o que acontece no jogo para poder avançar. Então, para quem conhece o jogo, sabe que aqui temos que enfrentar um certo inimigo. Mas talvez veremos esse certo inimigo que está logo ali no cantinho no próximo vídeo, né? Então, por hoje, para ser mais curtinho e organizar as coisas, eu vou encerrando por aqui, porque assim como foi para matar o Kogamon, para enfrentar aquele Digimon que vamos descobrir quem é, precisamos derrotar certa quantidade de inimigos. Então, um grande abraço a todos, aqui quem fala é o Madkin. E tchau, né? Vamos derrotar aqui Pyokumon, Telemon e salvar. Por que não? Lalaralara. La, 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 la. Salvar o seu programa. Eu vou salvar no slot 3. Que se der merda eu posso recuperar. É isso aí, nos vemos no próximo episódio. E antes disso, deixa eu só mostrar outra utilidade, que era a tecla Q e a tecla W, que alterna entre os personagens. Mas toda vez que você vai para uma batalha, os Digimons ficam na frente novamente. Então nem vale a pena ficar alternando. Então é isso, e tchau. Ah, Tsunomon, seu danado. Eu sei que você é o Digimon que mais dá experiência no começo do jogo. E a Tanemon é uma das piores pra dar experiência. Mas, tudo bem, né? Lalaralara. Voltando. Sim, é. O Magikin voltou porque ele viu que o vídeo estava bem curto até então. Então, vamos continuar. Sim. Após você vencer trocentas batalhas nesse lugar, finalmente aquele Digimon rosa com o casco que estava no meio do mar aparece e surge esse diálogo. Olhe na praia, o que é aquilo? Nédio? Shelmon! É outro Digimon! Cadê o Shelmon? Ali ó, o Shelmon chegando. Ai! Como será que está a minha... É, ele chegou, já é luta. Shelmon apareceu. Beleza, e pra quem lembra do anime, esse é o momento onde o Agumon se torna Greymon. Então vamos lá. E os outros atacam.
Um usa Pitfire, outro... Ah, dá pra usar o Pit Sanda e Magical Fire. Pronto. Sim, o ataque elétrico pode paralisar o Shelmon. E... Agumon! Agumon desenvolve para... Greymon! Olha que bonito! E Greymon vai usar sua técnica Mega Flame. E sim, se vocês estão se perguntando, todas as vezes vamos ter que evoluir durante a batalha, gastar um turno para evoluir. Ninguém, nenhum Digimon aparece já evoluído como se fosse em outros jogos, tipo Digimon World. E ganhamos 1000 XP, beleza? Nem... Evoluiu Greymon só a título de história mesmo. Greymon, Digimon Champion, ou Digimon era Seichouki, é, uma coisa assim. Ou Seijukuki, é, deve ser Seijukuki. Um Digimon antigo lendário que muitos achavam estar esquecido para sempre. Sua técnica é a bola de fogo. Olha o estrago que o Shelmon fez nas cabines. Ah, ainda tem luta. Olha, Mediquinho, o cenário de fundo mudou. É, mudou. Agora estamos no episódio do Gabumon. Sim, é, agora é o Gabumon quem deve brilhar. Lalalala. Mas, primeiramente, vamos recuperar aqui nosso MP e nosso HP. Que, afinal de contas, o jogo não perdoa a gente, né? Pronto, olha que bonito. Medkin, é impressão minha ou tá anoitecendo? Não é impressão. Tá anoitecendo sim. Afinal de contas, o episódio do Gabumon se passava à noite. E a noite chegou. Este lugar está muito frio. Vamos descansar? Beleza, vamos descansar. Olha. Monocromon, o novo Digimon, bacana. Ah, esse sim é bacana de destruir. Ele vai dar um pouco mais de experiência. Mas é uma beleza. Agora 200 de experiência. Foguinho, foguinho. Ah, lá em cima tem um lugar pra salvar. Olha! Um Digimon novo. O que temos aqui pra baixo? Nada. E aqui... Vamos descansar dentro desse bondinho? Sim. Vamos descansar no bondinho. Na verdade é só pra recuperar o... nossa energia. E aqui em cima para salvar e aqui para prosseguir na fase, no jogo. Mas aqui está muito frio e precisamos descansar. E novamente vou precisar fazer várias batalhas aleatórias para poder dar continuidade. Então aguardem aí que o Madkin já volta. E voltando, droga, o que é aquilo? Sidramon, sua principal técnica é a rajada de gelo. É, Sidramon apareceu. Então vamos lá, e já que é a história do Gabumon, não vou evoluir o Agumon e sim o nosso lobinho. Vou tentar paralisar o Sidramon. Você usa espiral mágico. Pronto, consegui paralisar o Sidramon. Gabumon evolui. E Gabumon desenvolve para Garurumon. É, só a título de história. Mais 1000. Todo mundo pando. Garurumon, Digimon Seijukuki, outro Digimon lendário, o lobo de gelo que usa ataques que além de causar dano ainda congela o inimigo por algum tempo. Olha que bonito. Ah, vamos descansar? Vamos. Pronto, olha, agora é só seguir. Na verdade não por aqui, né? Seguindo, seguindo. Esses Pyokumons estão com problemas, melhor ajudar. Olá, Pyokumon. Há algo errado com a nossa vila. É, está amanhecendo. Estamos sem água para beber. É, eu sou de São Paulo, não sei como é. Nos ajude, por favor, por favor, por favor. Nossa, que bicho chato. Pois é, Yamato. Olha que bonitinho, o cenário mudou de novo. Estamos na história de Pyokumon. Sim, Madkin está aproveitando para avançar bastante nas histórias. Vamos. Ah, você não fala, não é? Né, não. Lalalala. Oi! Ah, me queimei! Pô, eu perdi HP com isso. Quanto? Olha isso, perdi 10 de HP. Lalalala. Meramon fica no topo da montanha da vista. Ele é o nosso guardião.
Veja, o nosso poço de água está jorrando fogo. É, eu vi, até me queimei com aquilo. Se Meramon resolver descer da montanha da vista, o nosso meio ambiente ficará descontrolado. Será que ele resolveu descer? Eu lembro que tem um desses lugarzinhos aqui que dá pra entrar. Mas eu creio que seja só depois que você derrotar o Meramon. Bem, entramos naquela velha história de ter que... de ter que fazer batalhas aleatórias pra poder prosseguir na história. Então, aguardem novamente. Meramon está descendo a montanha! Veja, Meramon está descendo a montanha. Estou queimando. Meramon, esse Digimon está sempre em chamas. É o guardião de certos locais no mundo digital. Sua ausência pode causar desequilíbrio. Meramon sempre foi bonzinho. Por que ele está agindo dessa forma? Coisa, né? Meramon apareceu. E já que estamos na história da Piyomon, vamos evoluir a Piyomon e vamos usar o Tentomon para tentar paralisar ele e ganhar algum tempo. E, opa, conseguimos. Isso é muito bom. Porém, o ataque do Agumon fez o Meramon voltar a se mexer. Isso não é legal. Piyomon digivolve para Badoramon. Pronto, agora que conseguimos o Badoramon... Agumon ataca, você ataca, e vamos usar a nossa asa Meteoro, originalmente conhecida como Meteor Wing, que não foi necessário, né? Mais um Digimon que evoluiu só a título de concluir história. Opa, que foi aquilo, Madkin? Não sei, vamos lá falar com o próprio Meramon. Realmente não entendo o que aconteceu, foi tudo muito rápido. Num segundo eu estava com uma vontade enorme de queimar tudo ao meu redor. Eu devo estar ficando velho, algum dia eu iria ajudá-los se precisarem. Lembrarei dessas palavras. Se Meramon descer da montanha da vista, nosso meio tá... Enquanto ele estiver guardando a montanha, estaremos a salvo. A casa da minha irmã é essa ao lado, sintam-se em casa. Essa barraquinha aqui é... Olha, até que é grande. Olha, um computador. Não quero. Olá. Oi, minha irmã mandou vocês aqui. Fiquem à vontade. Vou mesmo. Vou até dormir nessa casa de passarinho. Acho que tá na hora de salvar. Não, ainda não. Vamos para o próximo. Seguindo a história. Se não me engano, o próximo é... Obrigado. O que eu posso fazer por vocês é deixá-los usar o meu notebook. Entrem na minha casinha e fiquem à vontade. O próximo é a área do Koshiro. Eu achei que fosse a da Mimi. Então eu vou parar o vídeo de hoje por aqui, porque a área do Koshiro, ela é complicada. É complicada. É cheio de armadilhas. Então, agora sim eu vou encerrar o vídeo. Um grande abraço a todos. Aqui vem falar um Madkin. E vamos salvar, né? Vou filmar aqui. Pronto, e tchau! Tem que chegar lá na porta, né? Vamos ver aqui o brinde. HP aumentado em 10 pontos. Stop!